Yeah! Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal Dorton Tutoriais. E hoje, pessoal, a dica que eu vou trazer para todos vocês é de como colocar aquele efeito, aquele símbolo, aquele caractere especial aí no texto de todos os seus vídeos. Ou seja, você vai escolher aí o caractere que você quiser, vai colocar e vai ver o efeito que vai ficar, que eu vou mostrar para vocês. Então, antes de eu começar a mostrar esse tutorial, para a gente não perder tempo, inscreva-se aqui no nosso canal para não perder nenhum dos nossos vídeos, nos nossos tutoriais em conhecimento e informação para vocês. Se você não deixou seu salve nos nossos vídeos, deixe o nosso salve e estado para saber aonde a nossa audiência, aonde nossos vídeos está atingindo aí vocês, tá certo? E deixarei também o salve nos próximos vídeos, mostrando todos os nossos inscritos colaborando com o nosso canal. Bem, galera, já estamos aqui no site com emotions e várias caracteres aqui grátis para você baixar. Não precisa cadastro, tá, pessoal? Você não vai precisar fazer cadastro algum. Pega ele lá no seu texto e vai ficar com efeito especial na mesma hora. É muito rápido e prático. Então, pessoal, link na descrição desse vídeo, tá bom? Para você ir lá direto e vou mostrar aqui o passo a passo de como eu colocar e como você vai fazer para colocar aí no texto dos seus vídeos para ficar com um efeito super bacana. Então, vamos lá. Eu vou escolher aqui um efeito que eu já tenho. Eu vou mostrar aqui para vocês antes. Olha aqui. Nós temos emoji lá em cima. Temos uma gama aqui de caracteres especiais. Vocês podem escolher o que vocês quiserem aqui. Sendo que uma dica que eu vou mostrar aqui para vocês também é que na hora de você escolher seu efeito especial, você escolha, deixa eu chegar aqui no que eu estou usando bastante, que é o efeito estrelinha, tá aqui, ó. Vocês escolham o efeito que está em preto e branco, tá na primeira aqui tabela, vocês vão ver ele em preto e branco, e o efeito em preto e branco vai ficar à mostra lá no seu PC, no computador. Porém, quando você ligar e ver no celular e no smartphone de uma outra pessoa, ele vai estar com esse efeito aqui, ó, colorido. Muito bacana, galera. Então, você vai poder colocar ele aqui, ó. Eu vou selecionar, copiar, tá? Vou aqui no meu canal, gerenciador de vídeos. Vou colocar ele lá na frente de um texto de um vídeo meu para mostrar para vocês como vai ficar esse efeito aí. Vou editar aqui, ó. Como colocar um vídeo em destaque na tela final do vídeo. Clico em editar. Pronto. Já estou aqui. Clico aqui dentro. Eu já selecionei aqui, ó. Tá? Mostrei para vocês. Copiar. Selecionei copiar. E agora vou colar lá no início do meu texto do meu vídeo. Para o efeito vir para cá. E colar. A estrelinha veio para cá. Tá, o efeito já foi colocado. Não esqueça de clicar aqui em salvar antes. Já foi salvo o efeito. E você pode colocar em qualquer parte aí do teu texto do seu vídeo. Você pode colocar na descrição. Efeito muito bacana, tá certo? Você pode escolher aqui no fim, no meio do seu texto, tá? Na descrição. Você pode colocar aí onde você tiver aquela criatividade, aquela ideia. E depois dele pronto, pessoal, ele vai ficar assim. Celular ou desktop, vocês estão vendo aí. Tá colorido ou não, depois vocês colocam comentários aí, tá certo? Tô colocando aqui a mãozinha do mouse. E aqui também, antes do CRI, vocês podem ver a mãozinha indicadora aqui, que deve estar colorida no celular. Bem, galera, e vocês podem ver aqui nas outras playlists que eu coloquei a estrelinha, como ficou. Esse efeito aqui é muito legal, vai dar uma aparência muito especial aí no seu canal. Espero ter ajudado todos vocês e vou mostrar esse efeito agora no celular. E aqui vocês podem ver o efeito como ficou. A estrelinha tá colorida, tá certo? Aqui, ó, esse outro efeito aqui, um emoji rindo, ficou colorido. E vocês podem verificar que abaixo nos outros vídeos eu editei também, coloquei esse efeito aí, esse caractere, ficou aí dessa forma que vocês estão vendo no meu smartphone e celular. Olha aí, pessoal, bacana demais, né? Você vai fazer a edição, vai colocar o efeito que você bem escolher, e tem vários aqui caracteres para você escolher e colocar nos textos aí dos seus vídeos. E vai ficar muito bacana. Faça o seu teste. Não esqueça aí de comentar. Tá legal? Compartilhe com 3 amigos aí nas redes sociais.
E não esqueça de se inscrever e ativar todas as nossas notificações para você receber os nossos vídeos em tempo real. Tá legal, pessoal? E com certeza vamos se ver no próximo vídeo. Valeu!